Estamos cada vez mais sensibilizados para a redução do impacto ambiental e a utilização de veículos elétricos aliados às energias verdes é cada vez mais uma tendência. São várias as razões que nos podem levar a considerar meios de transporte alternativos e meios do ambiente, como uma trotinete ou uma bicicleta elétrica. Como tal, experimentámos uma bicicleta elétrica híbrida dobrável, uma solução interessante para a mobilidade urbana e facilidade de transporte. Eu sou o Rucura e hoje trago a análise à e-bike Fido D2S. A Fido D2S trata-se de uma bicicleta desdobrável em três partes, com roda de 16 polegadas e já com algumas características interessantes, como o travão de disco mecânico e o amortecedor no quadro. Mas além de ser uma bicicleta simples, tem um motor elétrico que lhe dá um empurrãozinho, tornando as deslocações menos exigentes. E como funciona esse empurrãozinho? É simples, basta começar a pedalar e o motor elétrico, de forma automática, entra em funcionamento e acompanha a pedalada. Se deixar de pedalar durante alguns segundos ou apertar um dos travões, o motor desliga. Os três modos de ajuda disponíveis permitem chegar a velocidades de 8, 14 ou 18 km por hora, sendo que o modo totalmente elétrico chega até 23 km por hora. Esse motor elétrico está localizado no cubo da roda traseira e tem uma potência de 250 watts. As rodas já trazem pneu para circulação em estrada e o quadro tem um amortecedor para absorver as irregularidades no eixo traseiro. Tem um sistema de travões de disco mecânico e um sistema de mudanças Shimano com um carrete de 6 velocidades. A estrutura tem um grande nível de ajuste, com afinação em altura e rotação no guiador e ajuste em altura, inclinação e deslocamento longitudinal do selim. No guiador, além dos travões e do manípulo das mudanças, tem o acelerador a ocupar cerca de um terço do punho direito e do lado esquerdo tem dois botões, um para a buzina, outro para a luz LED e ainda o controle do sistema elétrico, onde pode ser ligado e desligado ou ajustado em três níveis de intensidade. Por fim, tem guarda-lamas nas duas rodas, um descanso e um refletor na zona inferior do selim. Pesa 19 kg e pode ser utilizada por pessoas até 120 kg. O facto de ser uma bicicleta com a capacidade de ser dobrável permite um leque muito mais alargado de possibilidades, já que cabe na maior parte das bagageiras e pode ser montada ou desmontada em cerca de 15 segundos. A montagem é simples e feita em 4 passos. Abrir o quadro e trancar, levantar o guiador e trancar, ajustar a altura do guiador e do selim, se necessário, e abrir os pedais, caso tenham sido reclinados anteriormente. É tudo muito prático, exceto no transporte da bicicleta quando dobrada. Os cerca de 19 kg, não parecendo muito, dificultam bastante o manuseamento, principalmente pelo volume ocupado pela estrutura. Se tiver que transportar regularmente a bicicleta por alguns metros, dobrada, e eventualmente ter que passar por escadas, é importante encontrar uma posição confortável para assegurar, porque vai-se cansar um pouco. A Fido D2S não deixa ninguém indiferente à sua passagem e é um exemplo do que muito provavelmente vamos começar a ver muito mais frequentemente nas estradas. Tem bons materiais e bons acabamentos, tendo apenas sido descurada um pouco a vertente tecnológica. O empurrão que o motor elétrico dá faz com que as deslocações não sejam tão cansativas e permite que não chegue suado ao local onde isso não é suposto. A forma como a Fido D2S é entregue na caixa também é um ponto muito positivo. Basta cortar as abraçadeiras de serrilha e montar a bicicleta. Tudo está devidamente afinado e lubrificado, pronto a utilizar. Deve apenas garantir que os pneus têm pressão suficiente para se deslocar em segurança. A montagem é muito rápida e fácil, a estrutura é bastante robusta e sem folgas. É confortável, permite uma grande afinação da posição de condução e trava muito bem. O amortecedor também corresponde bem às perturbações do piso. O sistema elétrico tem uma prestação agradável, quer nos modos de ajuda, quer no modo totalmente elétrico, e apenas é sentida a falta de inclusão de um odómetro digital e, eventualmente, inteligente. Em termos de autonomia, é muito variável, como devem compreender, mas conseguimos perceber que no modo totalmente elétrico, sem grandes subidas ou descidas, consegue mais de 30 km. Em modo de ajuda mínima, conseguirá ir além dos 60 km. Podia ser interessante a possibilidade de retirar a bateria para que pudesse ser carregada separadamente da bicicleta. Como não é, será necessário sempre ter uma tomada próxima do local onde deixa a bicicleta. Vale ainda a pena referir que, se a bateria for totalmente descarregada, a luz LED não irá funcionar, já que utiliza o mesmo circuito elétrico para ser alimentada. Para saberem mais acerca de preço e código de desconto, já sabem, têm toda a informação na descrição. Em nome do PeopleWare, agradeço à Geekmall pela cedência desta e-bike Fido D2S
E a vocês agradeço-vos por terem chegado até ao final do vídeo. Até ao próximo.